Olá pessoal, eu sou o Zé Filho e hoje nós estamos aqui diretamente da tradicional feira de confecção aqui do Ceará. A feira de confecção de Zé Avelino é uma das maiores do Brasil e a maior aqui do Ceará. E hoje nós estamos aqui no galpão Pop Shop. Vamos revelar para você do canal Tá Na Moda, mais um fabricante, fornecedor aqui da feira de confecção. Nós estamos falando, pessoal, da Turminha da Nani, especialista em vestidos infantis e juvenis no segmento de festas ou formaturas. E quem vai passar a informação desse produto top aí para as crianças que estão se formando no final do ano é a Dona Nani. Dona Nani vai passar informações de tamanho, cores e preço no atacado. Então vamos aqui até a Dona Nani. Lembrando, pessoal, não se esquece, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, deixa seu like e deixa seus comentários aí. Um abraço. Olá, pessoal. Então, pessoal, a Dona Nani vai passar informações do produto aqui. Pessoal, é um produto top aí. O pessoal que está precisando de vestidos aí de formatura ou para final de ano ou para festa, é aqui na Turminha da Nani. Dona Nani, esse modelo específico aí, qual o tamanho, cores e preço de atacado? Olha, Zé Filho, esse aqui nós temos essa peça, a gente tem ele do 2 ao 4, 6 e 8. Sendo que o 2, ele tá o preço de R$60 no atacado. As cores que nós trabalhamos é amarelinho, é o ocre, é branco, vermelho, rosa seco, o goiaba, verde. E assim vai dependendo da tendência do momento. Temos também ele no 4 anos de R$75. E o 6 e o 8 está no atacado de R$80. Então vamos lá. Tule bordado. Frisando e deixando assim bem claro aqui. Esse modelo aqui específico, qual é a idade? Esse aqui é um 6. Então ele vai de que idade a idade esse aí? Do 2 ao 8. Então, pessoal, esse modelo em específico no tule bordado. Aí, tule bordado e o revestimento por baixo, o forro. Tafetá, pessoal. Só um instantinho, Dona Nani. Isso. Só pra gente mostrar aqui, ó, pessoal. Levantei ele aí, Dani. Então, pessoal, ele é um tule bordado com tafetá. É um. Ainda tem uma. Tipo uma telinha, é isso? Então, olha tanto, olha aí, pessoal. Então é um espetáculo o produto da Turminha da Nani. Deixa bem armado, bem apresentável. Ainda tem as pérolas aplicadas no bordado à mão, com esse detalhezinho. Então todas as peças são muito bem detalhadas. Preço de atacado desse produto, Dona? O 2 está de 60, o 4 75, o 6 e o 8 de 80. Então, pessoal, começa de 60, que é o 2. 75, 4. 75, 4 anos. 6 e o 8 de 80. E o 6 a 8 anos, R$80, isso. Pessoal. Então a gente vai frisar aqui mais um modelinho. Esse modelinho aqui que tá, esse vermelho, é o mesmo. Aqui seria o que? O 8 anos? 6. Então, pessoal, ó. E esse aqui? Que é o 4. Então, pessoal, para vocês terem uma ideia de tamanho. Esse é o 4, que tá nesse creme, uma cor cremezinha. E no vermelho? O 8. 8 anos. Então, pessoal, é um tecido, é um produto muito bom. E esse aqui, o azulzinho aqui, ó. É o 2 anos. Então, ó. Para que você tenha uma ideia e uma noção do tamanho. Esse azulzinho claro é o 2 anos. Esse cremezinho é o 6 anos. E o vermelho, 8 anos. Então, fica bem esclarecido, mais ou menos, aí vocês têm uma ideia de tamanho. Então, esse é o R$60. Esse aqui é o 75. E esse vermelho, R$80. Pessoal, são vários modelos, são lindos. Olha só esse aqui, aquele lá também, pessoal. São vários bordados, né? Vários modelos, vestidos de festa para final de ano, você que está precisando. E nós também temos esses aqui, que é no crepe do nome. Tem um deles para tirar, para a gente ver, abrir para a gente ver ele aqui? Ou modelos que a senhora tem para a gente poder mostrar outros? Não, tem esse. Esses aqui, esse aqui bordado. Esse aqui é o que? É um pop. Esse é um estampado com elastano. Então, pessoal, esse aqui, ó, que eu tô filmando, ele é um estampado com elastano. Tem tamanhos? É um 12 anos. É um 12 anos, preço de atacado? R$30, pessoal. Acompanha o cintinho, bem detalhada a peça com recorte. Só que tem como tirar uns aí pra gente ver? Tira uns aqui do saco pra gente ver, Dona Ana. É, pra gente. O tamanho, é, aqui do lado de lá, agora gente... é infantil, ó. E esses aqui, o Dona Nani? Pronto, esse aí depois aqui, a gente vai pro de lá, vai. Esse, aqui, né?
Esse aqui, ele também vai do 2 ao 8. Então, pessoal, esse aqui também, esses modelinhos aqui, vai do 2 ao 8 anos. Preço diferente ou... Diferente. Pronto, do 2 anos. 50. 50 reais. O 4. O 4 anos. 55. 55. Aí tá faltando vir pro mercado o 6 e o 8. Que seria uma média... Uma média, assim, de 60, 65, por aí. Só pra dar uma noção ao pessoal do canal. Esses aqui tem diferença de preço, Ana? É um só? É um só, é o mesmo daqui. Esse daqui, sim, estampadinho. Sim. Pessoal, esses aqui é R$65. Esse, o estampado aqui, ó, do vinho para a direita, R$65. Então vamos aqui para ela mostrar um modelinho aberto. Essa peça aqui é R$35, com ela astando e renda. A Bela, levanta só o topo dela para ficar melhor para ver. Pessoal, essa peça aqui, qual o preço dela? Vai ficar mais um pouquinho. R$35. Então, pessoal, R$35 no atacado, que seria aquela peça que eu estou lhe mostrando aqui, ó. Aquela lá, ó. Seria essa peça aqui. Então, ela aqui é R$35. Acompanha o cinto. Forradinha também, não. Só não está bordado, né? Tá a renda. Então, seria esse aqui, pessoal. R$35. Com renda. São várias cores. Então, pessoal, deixando... Frisando aqui a informação, os que tiverem renda, R$35. Do vinho em diante que não tem renda, R$30. Aí, então, pessoal, vem aqui para Turminha Nadane, Galpão Pop Shop, Rua M526. Vem aqui para Turminha da Nani. Também tem esses outros artigos. Esse aqui, dona Nani, R$25. Esse aqui, conjuntinho com saia. Esse aqui, que preço é esse? Esse azul? R$30 esse. Os outros conjuntinhos, R$25. Então, pessoal, se está precisando de um produto com preço, com qualidade, vem aqui para a Turminha da Nani, Rua M, Banca ou Loja 526. Procura a dona Nani. No decorrer do vídeo vai ficar o contato dela, para que dúvidas que ficaram no decorrer do vídeo, você possa enviar via WhatsApp, tirar todas as suas dúvidas. Então, se você estiver aqui, é como eu já falei, Rua M526, Galpão Pop Shop, Rua Zé Avelino, e na feira de confecção. Também a gente vai fazer e mostrar os outros pontos que existem no Mucuripe, B10, vizinho elevador. E quero agradecer aqui o pessoal da Turminha da Nani pela atenção, quero agradecer a dona Nani pelas informações. Então vem pra cá, vem comigo, vem contigo, vem pra Turminha da Nani. E até o próximo vídeo, um abraço. Compartilha esse vídeo, deixa seu like, deixa seus comentários que a gente vai ter o maior prazer em responder, pessoal. Até mais, um abraço.